depressão. E eu acho que na época tá... E também na direita, né? O Pei era embaixada de Japão, mas era o designer. Agora era o Porto dele, simples demais, a União Mania. E aí, botar o simples, antes mesmo, o Maria Ramonassa, o Mate. Minha irmã está aqui, não bota, mas a aeroporto vai conseguir dia que eu. Até o dia que eu vou conseguir. Então, quando lá em relação, lá no treino relacionado, a mim investe. Mas na beleza. Porque descredibiliza. E a hora do primeiro-ministro, me alasse. A minha diretora se vê que lá assim, então, só está no primeiro-ministro.